Que ele professor Massaretti tem uma pequena participação. Irei fazer essa participação vocal, porque eu levei uns 8 meses para gravar essa letra. É muito difícil. 8 meses. Uma letra muito longa. E eu faço essa pequena participação. A letra é longa. Vocês nem queiram saber como é longa essa letra. Que eu gravei. Ó, parabéns. Uma letra difícil e longuíssima. Daqui é o Schumacher. O Schumacher está visitando, vem da Alemanha. Ele não é o motor, não é o corredor de automóvel. Mas sim um musicista. Ele é instrumentista, é concertista de violão. Outra hora ele vai fazer uma apresentação especial dele. Schumacher, o dono das cordas de ouro, fez sucesso na Alemanha e agora está fazendo sucesso aqui também. Mas vamos lá. É tudo. É, fala um pouco de maior. Si quieres tomar tequila, prepara sal y limón, de forma como se estila, por tierras de México, la sal pones en la boca, después muerdes el limón, levanta siempre la copa, bebiéndola de un tirón, y como quema, puedes afuera. Bebiendo la de un tirón.